Touch me, love when you put your hands on me. Touch me, love when you put your hands on me. Touch me, love when you put your hands on me. Trust me, watch me, give you a good time. Touch me, love when you put your hands on me. Love when you put your hands on me. Give you a good. E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E mano, hoje vamos levar a S10 para lavar, porque depois de amanhã vamos sair de viagem, né? Tô falando aqui pra vocês que a gente vai viajar e é mais ou menos uns 1000 km de ida e 1000 km de volta. Então é meio longe. Vamos lá pro estado de Santa Catarina. Não vou falar ainda para onde a gente vai, mas é pro lado de Santa Catarina. Vocês vão curtir muito. Eu nunca fui, minha namorada nunca foi, meus pais também não. Então, mano, é a nossa primeira vez e vamos gravar vários vídeos da hora lá para vocês. Tá ventando muito aqui, não sei como tá ficando o áudio, mas deve tá ficando bom. Colocamos aqui, ó, esse rack, né, da Beppo. E esse daqui, ó, eu e meu pai que fez, porque não ia dar tempo de chegar, né, se eu pedisse original. Então a gente fez isso aqui, ó. Ele tira. Aí vamos colocar uma mala aqui em cima para não ficar relando aqui no teto. Damos aquele jeitinho brasileiro, né? Ficou bom. Então é isso daí. Vamos levar esse 10 para lavar, né? Deixar daquele jeito pra gente viajar. E mano, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então vai acompanhando o canal, que logo logo eu solto aqui pra vocês aonde a gente vai realmente. Vamos lá lavar. Baixei algumas músicas aqui que vocês mandou lá no meu Instagram. Eu acompanho aqui também todos os comentários. Já deixa sua música aí, que eu tô de olho em tudo. Bora lá. Give you a good. Give you a good time. Aquela bunda passando na minha frente, viajando no movimento. Na hora a minha tudo dentro da loucura. Tu deve ser a cura pro meu velho sofrimento. Tu nem tem frescura, ninguém. Ela te pesa, não me define. Jogos que não me define. Eu vou com a cabeça de define. Voltarei pro teu caminho. Depois de canso do César. Todo nova câmera lenta. O governador baixa a passagem que meu bolso não aguenta. De Garibaldi.
ajuda quem tá trabalhando até tarde. Acredito que final de ano eu vou estar de golfão com gente no engate. Família já tá de boa, com meu garanto que não vai passar. Essa vida é muito louca, não me chama pra nós. Sem camisa, vem das gatinhas pra variar. Sem camisa, vem das gatinhas. Já que eu desamarei ou não. Pulou de um rádio para o friso, meu perdido enquanto amor. Mas é que o corpo você vinha daí, culpa que foi um eu não vou te naquela vitrine, eu sei que fala deixava minha cena, tá um pouco realmente de Três Maria, só moleque louco. Aqui tem artista, jogador e criminoso. É perto do Itaquera, da Coab, Barro Branco. Capão, Zona Sul no coração. Norte, Oeste, Saquinagem, Vila Ed. E dessa do que? Progresso, vitória, sucesso. Pra todos maloqueiros. Mexe na cara, não uma coisa já sei. Hoje de nave do ar, promessa artesanal. A cara é tudo no bar, mas é o destaque do amor. Vou falar mal pelas portas, quando me vê, é de classe. Quem quer fechar as portas da casa de show? Me abraçou e me abençoou. E eu me sinto abençoado. Me abraçou e me abençoou. E eu me sinto abençoado. Sete maneiro, hoje nós tá de nós pra perpetuar o auge. Ela quer na vibe, mas no amanhã tem baile até mim. Unidade, meu sonho nos pivetes se realizando. Nos negócios tumultuados com as carenagens. Quero dar uma melhora, tá se for. E que esteja em um bom lugar. Uma viagem tem volta. Vai voltar, vai um dia mais. Só vai te ficar. Anota aí. Aí, esse DJ que tá tocando, é o melhor DJ que tá tendo, esquece. Mas sempre eu te Ronaldo, sempre pra mulherada. Fica na ponta do pé, ela quica na ponta do pé. Fica na ponta do pé, ela quica na ponta do pé. Eu sou DJ, ela vem jogando puta. Bota essa porradão, bota essa porradão. Olha aqui, eu sou DJ, vai. Senta tua mão no chão, aí vira essa. Esquece, esse DJ aí é o mais conhecido nos paredão. Esquece, tá explodindo. Ronaldo é sempre pra mulherada. Fica na ponta do pé, Agora que eu sou DJ, ela vem. Bota essa porradão, bota essa porradão. Agora que eu sou DJ, bota a tua mão no chão, vai. Bota essa porradão, vai. Você que joga com DJ. Aí vira. Aí vira. Touch me, love when you put your hands on me. Touch me, love when you put your hands on me. Lavamos S10 aqui, passamos aquele pretinho no pneu, ficou zero.
Valeu, Jonathan. Isso aí, amigo. Tamo junto. Tamo junto, precisou, traz aí que vai dar aquele talento pra você. É nóis, obrigado. Tá na mão. Chegou a sair aqui o retrovisor, né? Vou ver se eu compro aquele vidro de novo que vai aqui, mas isso aqui a gente resolve. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, né? Esse videozão, lavamos aqui a caminhonete depois da manhã. Estamos partindo, né, para nossa viagem, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vou ver se eu arrumo esse retrovisor aqui e já era. Então é isso aí, deixa muito seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nem o videozão, que vem muito vídeo top aí pela frente. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo.